Ah, é, começou aqui, chat. Essa é a comp. Nossa comp tá poderosa, mano. Vambora, rapaziada. Dale, Graton. Não, é um Pantheon. Ai, fudeu, Graton. É um Pantheon, velho. Jukes, não morre, é um Pantheon. Relaxa, só fica relaxa. vivo. Tô cagando a cara dele, Graton. Relaxou. Vamos ver o que acontece quando o jungle dá uma moral pra gente, chat. Vamos ver, vamos ver. Eu vou entregar a vantagem, ficar 0-3. Vou carregar o jogo solo. O Thresh pode tá mid, hein? O Thresh ele foi, ele resetou, mas ele pode estar tá indo mid direto. Ah, não, ele tá bot, tá bot, tá bot, tá bot. A gente já abriu 2x de HCS em cima do... Que move speed é essa que ele ganha, mano? Jogaram bem, rapaziada. Jogaram bem, Odizão. Claramente sabe o que o senhor tá fazendo, né, cara? O cara claramente chat. Claramente sabe. Chat. Sabe, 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 sabe. Ih. Ih. Flash, flash, flash. É. É. Que Yumi boa. Tá bom, que Yumi boa, mano. Caralho. Panther, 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 bot, Panther, bot, Panther, bot. Tô vendo. Ai, meu Deus. É porque ele sai um segundinho e já pode lutar, cara. Eu acho que ele tá suave. A gente sai, eu acho. O Thresh tá meio atrasado. Nossa, eles são muito bons. Ai, o Threshão. Sai, Graton. Sai daí, Graton. Ai. Não, Graton. Cara, eu pego duas barricadas. Eu matei um cara. Mano, os caras tão muito low no bot. Sim, eles tão desesperados também, velho. Eu acho que eu matei um cara aqui no mid. Nem fudendo, cara. Ajuda, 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 ajuda. Caralho, que o de ruim, velho. Mas da Jinx tá chegando aí. Chegou. Nossa! Aqui, tô aqui, tô aqui. Ó, oh, no rio, Jinx, direito, direito, anda. Tem cara, 2.300, eu tô vendo, mas não é pra lutar. É sim, cara, mata todo mundo. Não todo é, mundo é Graton. Olha lá, a gente vai morrer okay, aqui. Ok, cuidado. Pô, agora tu fala cuidado. Relaxa, nossa, nossa. Relaxa. Vai, mano. Relaxou, relaxou. Tô de Yumi, cara. Eu tô com 2.000. Ai, meu Deus, eu sou muito bom, velho. Ai, eu sou rosinha, mano. Ai, como eu sou fofa. Ai, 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 ai. Eu só vou, Graton. Eu só vou. Em 5. Eu não vou usar meu. Nem preciso do meu ult. Simples assim. Fiquei poderoso depois dessa bye. Mano, sério, se eu ficar em você até o final do jogo, você faz literalmente 2x5. Quer dizer, eu sou meio herói, né? Mano, eu só precisava de magia early game, cara. Foi a primeira vez que a gente recebe magia early game. Ó, o Jinx tá atrás da gente. Ó, atrás, tem o Jinx atrás? É, não sei por que a gente tá fazendo isso. O cara curou mesmo. Curei, tu sei. Tem mais alguém aqui. Não dá, Graton. Eu tô falando pra tu, meu cria. Confia no Juqueira. R. Ótimo da Jinx. Não luta. Aê, Worf. Pegou assist aí. Peguei nada. Peguei a call. Gente, esse jogo é pra se divertir, cara. Então, vai pra Jinx, Graton. Eu já tô muito cuidado, meu cria. A gente precisa levar a torre do bot. Ou eu vou bot e você vem comigo, ou a Jinx vai pro mid e você fica com ela. É, acho agora... que você e bot. É. E se a gente ficar com o mid, ela precisa de você. Entretenimento. Não, vai pro mid com a Jinx, Graton. Please. A Jinx tá vindo direto pro isso, bot. Olha a movimentação dela, cara. Vai pro mid, vocês. Vai pro mid. Aí, agora tá certinho. Cara, eu não acredito que você dispensou um gatinho fofo desse. Mano, cara. Ela dispensou. Eu sou o carry. E a Jinx precisa de mais itens, de proteção. Se você ficar roubando XP de mim e não proteger a Jinx, é ruim pros dois. Entendeu? Ali, ali, ali. Tomei K, mano. Tomei K, velho. My bad. Achei que ia conseguir desviar do Hulk. Será que só sair todo mundo? My bad aí. Três lutas aí, mano. A Shyvana tá imortal. Pra lutar. Tocando na Shyvana. Eu também acho que é só pular. Shyvaninha. A Kai tá sem exaust e sem ult, mano. Zé, full de vocês. Full, é triple kill. Mata os caras, mano. Mano. Tá com medo do quê, cara? O que tá acontecendo, velho? Cara, eu não sei também, mano. Cara, se a Jinx morrer, ela tem muito direito de xingar todo mundo, velho. What the fuck, essa Shyvana, cara? Mano do céu, cara, que bagulho tiltante, mano.
Matei os dois aqui, Grafão. Nice. What the fuck? Mano, eu juro por Deus, era quadra kill da Shyvana. Cadê o Pantheon? Ele saiu com a ult? Acho que isso deve ter saído. Dois top aqui. Cara, tem 5 no top! Tem 5 no top, velho. Meu Deus do céu, cara. Que boa de nerdola, velho. Tem 5 no top. 5, tem 3 aqui, ó. É, mas eles já fizeram o dragão, a gente não tem nada pra fazer agora. Porra, mas qual é, gente? Tava ter o Tia Jadinx. O Bruno tomou 4v1, levou uma torre e levou um também, mano. Nice. Matei. Brabo, Gratão. Matei o Vlad na redenção. Deu bom demais, mano. Deu bom demais, então. Caralho, redenção é mó bom, mano. Ó, tem uma galera aqui. É, então. Tá vindo aqui? Acho que consegue chegar? Consigo. Demora um pouquinho, mas eu acho que eu chego pra cobrar. Nossa, quanta gente. Vamos. Olha, tá meio perdido. Eu tenho todo mundo já. Brabo demais, Gratão. A gente cobra todo mundo. Todo mundo morto. Jogou bem. Fica. Tá todo mundo morto mesmo, mano. A Jinx tá full HP já. Como é que? Te peguei, mano. O Vlad é poderoso, né, velho? Mais uma cura, põe. Eu tô com agro. Tava não, pô. Ai, tava sim! Tava sim, Gratão, what the fuck? My bad, buguei. Não, tá suave. Caralho, é porque na hora que o hit da torre chegou em você, eu tomei um dano interessante ali, eu achei que era o hit. Mas era a caixa. Não, foi até que bom isso, porque você ficou vivo, os caras tão mortos, você puxa rápido. Brabo, Gratão, tá bom. Brabo, mano. Cagando na cara do maluco aqui, Gratão. Gratão, os caras têm uma Kai'Sa, Gratão. Ops. Relaxa, mano, eu tô de Umi. Eu tenho exhaust pra ela. A Kai'Sa tá trolando. Mano. Ela tem que ser cobrada. Sem ult, sem flash. Você barra, não tá? Depois matar ela. Vale a pena lutar, Gratão, peguei, se quiser. Peguei. Boa redenção, Gratão. Vai Caetano, vai. O Dino não dá dano, ele só tanca, Eu já dei exhaust, ele tá morto. Bravo, Gratão. Lindo demais. Quanto pro próximo negócio, não vai dar. Não vai dar. Tudo doce. Bem. Faltou um simoninho, né? Exaust. Acabou minha mana, tá? Safe. Foi muito bom isso. Nice, pegamos o Drake. Vou resetar, cara. Tá só eu e você, tá? A Jinx tá pegando o Red, cuidado. DP. Perfeito. Calma. Pra trás. Aguentei 3. Deixa você pôr o HP, mano. Eu tenho bastante mana agora. Só vai pra cima. Cara, QR, mano. Não é que é auto-ataque R, velho. Senão o cara pode flechar. A gente mata todo mundo, Gratão. Eu tenho arco escuro, mas... Gente, é Kai'Sa, esquece o Pantheon! Gente! Ai. Esquece o Pantheon. Ai, obrigado, Shyvana. Mano, a gente focou o Pantheon, velho. O cara tá 0-8, virou um bot. É a Kai'Sa, velho. É a Kai'Sa e mais ninguém, mano. Ó, os caras tão vindo pelo rio, tá? Uhum. Tem dois ali lá do outro lado. Essa Kai'Sa tá sozinha, mano. Matou a Kai'Sa, acabou o jogo, Gratão. Yep. Olha lá, já tem os olhos. Acho que eu morro. Vou tentar dar um W aqui antes. Não, eu te deixo com o HP, relaxa. Agora. Tá tudo nosso. God, Gratão, é só matar a Kai'Sa. Matou a Kai'Sa, acabou o jogo. Well played, meu queer. You got the Yumi! Ai. Ah, o Dir devolveu os pontos pelo menos, né? Humilde. Dá-lhe, Gratão, jogou fino, mano. O Pantheon mandou um Jungle Diff.